que tá filmando. É, eu apertei pra filmar, ele apertou um X e então tá. Porque eu preciso que você dê um empurrão bem forte em nós aí com o pé, só que a gente não pode adiantar. Bom? Mas, eu. Vamos ver se eu vou conseguir colocar isso. Ele não me interfere, fica mais fácil. Foi forte esse tempo, né? Eu tive uma potência de um lado e do outro. Tá pescando os peixes aí, Djalma? Vou atrapalhar a sua pesca.
bom, né, Djalma? Não, o projeto Esse aqui dá 324. Eu quero assim, eu passei o lento, tá vendo? Então vamos fazer, vamos montar isso na vida. Vou devagarzinho até ela, porque aqui nessa casa aqui eu estou explicando o que é. Eu passei. E ó, é que mais aí, tá passando rápido, tá passando rápido. está na frente, está na frente da direita. Tá meio abaixo, um pouquinho depois eu faço depois. Agora tá passando, tá? Quer ver lá a gravação? Não, tá gravando. Vai. Tá ligado no PowerPoint. Vou mudar. Ponta direita. Se ele botar os outros dois do lateral, daí ele vai tirar. Mas tratando de um valor. Hã? Tratando de um passeio, velocidade tá ok. Agora tá. Eu baixei o lado, né? Eu falei, Fazendo aqui a tela da IH. É que o Waze não é o melhor dentro da água. Deve perder precisão. tem velocidade aqui.
Pegou mais um! Tô te dando sorte, Djalma. Bateria pra mais um aí? Já tem um monte. Vou ficar filmando. Pegou mais um. Mas já? Já? Olha. Olha só.
passar aqui embaixo, ela vai pegar na testa.
Espera aí um pouquinho. Gostou, né? Não tem jeito. Parou? Lá. E tudo vem e você me dá. Só que você tem que segurar então depois que você consegue puxar de carro? É. O da direita só, tá? Só o seu da direita tá suave. Um pouquinho? Até eu acabar de dar o nó aqui, ele já passou um pouco. Dá uma reta, só preparar. Mas. Um pouco atrás, você dá uma pouco atrás. Só puxar ele que ele tá se afastando. Agora você vai, quando encostar ele, você vai de suave para frente, até a caixa de bateria ficar bem no meio do fio. Dá um pouquinho só, para a caixa de bateria ficar bem no meio do fio. Depois ela passa a endurecer. Aí, tá bom. Freia ali. Tá jogando a bunda pro outro lado. Por isso que eu quero ele de frente, porque o frente fica mais fácil. Nem joga, passa por baixo e traz ela aqui, ó. Deixa a porta da bateria. Passa aqui. Vamos lá, meu taifeiro preferido. Quando eu encostar aqui, a outra talvez encoste já. Eu vou puxar para trás, ela vai encostar. Se não encostar, depois eu melhoro lá atrás. Esse é o problema. Se você tivesse um controle lateral, tá vendo? Você só Só dava um toquinho. ele vinha só à frente. Se eu encostar, tem que correr pra frente um pouquinho lá. Senão vai bater violento aqui. Aí. Aí senão ele vai arrebentar aqui. Pronto.
Trocando os outros dois motores vai ficar legal, hein? E daí dá pra ficar mantendo ele na posição, mesmo com o vento. Rapaz, ele pegou outro peixe. Qualquer amanhã o pessoal coloca os outros motores, né? Programa é isso. Vamos ligar as extensões de volta. Ó, vai puxando. Essa fica lá pro seu, ó pro meio. Ali naquele painel. Vai fazer o que agora? Eu vou ficar ligando. Ah, tá. Aí amanhã vai fazer os 10 para 10 pessoas. Vai botar a gente em cima. Pra ver se ele para de cavitar. Hoje eu acho que não tem previsão de chuva, né? Não, chuva não. Vai chover a semana inteira. Tá um inferno. Em Brasília faz 150 dias que não chove. Não choveu a semana passada. Deixa aí, ó. Vê se filmou. Boa. Eu imaginava, fazia tempo que eu não vinha pra Campinas pra pegar o hotel, foi meio chatinho, né? É. A cidade tá aí. 43 minutos de filme.